Nos últimos 2 meses, nós temos recebido aqui várias mensagens no livro de Jonas, planejadas ou não, mas Deus tem usado aqueles que aqui chegaram para pregar, para trazer mensagens no livro de Jonas. Eu creio que Deus está nos dizendo algo. Espero que o Senhor não esteja nos dizendo que, semelhante a Jonas, estamos fugindo do que Ele quer que façamos. Mas, com certeza, todas as mensagens que aqui ouvimos, todas as pregações, são uma chamada de Deus para obedecermos a Sua voz. A palavra de Deus diz claramente que Deus tem traçado um plano para a Sua igreja. Deus tem um plano para a Primeira Igreja Batista em Teresina. Mas da mesma forma, Deus tem um plano traçado para a vida de cada um dos irmãos aqui presentes. Assim como Deus tinha um plano para a vida da população de Nínive, e tinha um plano pessoal para a vida de Jonas, o plano de Deus para Nínive passava pelo plano de Deus para Jonas. O plano de Deus para a nossa igreja, da mesma forma, passa pelo plano de Deus para a vida de cada um de nós. O que Deus quer fazer com a nossa igreja, quer fazer através de cada um de nós. Assim como o que Deus queria fazer com o povo de Nínive, Deus o queria através de Jonas. Mas quando nós olhamos a história do profeta Jonas, nós encontramos um confronto entre a vontade de Deus, o plano de Deus, e a vontade e o plano pessoal de Jonas. Se os irmãos atentarem à história, os irmãos poderão encontrar este confronto, este contraste. Por exemplo, Deus planejou que Jonas pregasse na cidade de Nínive. Jonas planejou ir para Tarsis. Deus planejou uma tempestade para colocar o navio em que Jonas estava em perigo, porque Deus queria que Jonas se arrependesse. Jonas planejou afogar-se, mas não se arrepender. E ele admitiu. Ele admitiu que a razão do navio estar em perigo era ele. Ele admitiu que conhecia Deus e era profeta de Deus, mas na hora de resolver o problema, ele disse: me joguem no mar. Ele preferia morrer do que se arrepender. Deus planejou ver uma cidade de 120 mil pessoas arrependida e perdoada. Esse era o propósito de Deus. Jonas não. Jonas, na verdade, depois que terminou a pregação, o texto diz que ele foi lá para fora da cidade, fez lá uma tenda e ficou lá esperando ver se Deus ia mesmo destruir a cidade. Então, Deus queria uma cidade arrependida e perdoada e Jonas queria uma cidade destruída. Eu até imagino que Jonas tinha em mente a destruição de Sodoma e Gomorra. Enxofre caindo do céu, destruindo a cidade. Ele diz: eu vou lá para fora e quero ver quando isso vai acontecer. Ficou lá esperando. Deus planejou que, com o arrependimento da população da cidade, Deus planejou que Jonas se tornasse um homem misericordioso. Mas a história de Jonas termina com um profeta revoltado, cheio de raiva e desejando a morte. Se você olhar o último capítulo de Jonas, por 2 vezes, ele pede a morte. Então Deus queria um homem transformado, humilde, perdoador, e a história termina com um homem rancoroso.
Se a pregação de Jonas diz que Deus ia destruir a cidade em 40 dias, e a pregação dele foi essa, em 40 dias a cidade será destruída, se essa pregação previa esse tempo, então nós podemos supor que Deus esperou 40 dias para falar com Jonas, esperando que Jonas tivesse uma transformação no coração. No entanto, Jonas esperou 40 dias em amargura e fel, sem deixar se moldar pelo Senhor. O texto diz que Deus até mandou uma planta nascer lá, do lado de Jonas. Você diz assim, poxa, como é que essa planta nasceu? 40 dias, meu amigo. Nasceu lá, cresceu, deu sombra para ele, morreu, e ele chorou pela planta, mas não chorou pelo povo. Jonas planejou e até pediu para morrer. E Deus planejou para Jonas uma vida de um ministério frutífero, abençoador. Se nós olharmos a Bíblia, nós vamos encontrar vários exemplos de homens que tiveram seus planos pessoais frustrados pelos planos de Deus. Se você lembra do apóstolo Paulo, a Bíblia diz que Paulo estava na estrada de Damasco e ele planejava matar os cristãos que se encontravam ali. No entanto, Deus planejava naquela viagem a transformação dele. E foi isso que aconteceu. Se você lembra da história de José, você vai recordar que os irmãos de José planejaram vendê-lo para nunca mais vê-lo. No entanto, Deus usou o plano dos irmãos de José para fazê-lo primeiro-ministro do Egito e assim salvar toda a família. O que eu quero dizer com isso? Eu quero dizer que a palavra de Deus diz que o plano de Deus para nós é o melhor. O plano de Deus para nós é melhor do que o nosso plano pessoal. O plano de Deus é perfeito. Sua vontade é agradável. Mas eu creio, irmãos, que muitos de nós não nos entregamos aos planos de Deus por medo. Embora o que eu estou dizendo aqui seja muito claro para o irmão, embora se eu fizesse isso em forma de teste, de prova, o irmão tiraria 10, o irmão não erraria uma questão, mas na prática, muitos de nós estamos fugindo como Jonas do propósito de Deus. Muitos de nós estamos executando os nossos próprios planos nas nossas vidas, porque nós temos medo de seguir o plano de Deus, como se Deus fosse, de alguma maneira, estragar a nossa vida. Embora a gente diga, não, o plano de Deus é o melhor. Embora a gente fale, não, o propósito de Deus é maravilhoso. Mas nós reagimos exatamente de forma contrária. Quer um exemplo? Os irmãos aqui que são crentes, salvos em Cristo Jesus, cuidam dos seus filhos, pagam colégio com sacrifício, deixa um deles dizer que não vai mais fazer vestibular para medicina, né, Uri, ou advocacia, e que vai para o seminário. O irmão é crente, diácono, diaconisa, a vida toda na igreja, criou os filhos na igreja, mas deixa seu filho dizer isso. Né, Yuri? Né, dona Fátima? Deixa seu filho dizer isso. A primeira reação é: você não está falando sério. Mas somos crentes. Temos alguém que está dizendo que vai dedicar a vida a Deus. Vai viver da palavra de Deus. Olha, esse negócio aí dá sofrimento. Deixa eu falar com o Mateus. O pessoal, quando chega em casa, geralmente fala com o Mateus e diz assim: Mateus, você não quer ser pastor? O pastor Joel passou um dia conosco em casa, botou o Mateus lá em quarentena, ficou toda hora perguntando ao Mateus: não, esse negócio de pastor dá muito trabalho, tem que cuidar do problema de tanta gente.
Deixa um dos filhos dizer isso, a gente já diz logo, não, para aí, você precisa pensar mais. Querem outro exemplo? Nós não somos da teologia da prosperidade, daquela que diz que se você entregar X, Deus vai lhe devolver X mais Y. Nós não fazemos isso. Mas nós não podemos esconder que a palavra de Deus diz que aquele que é fiel no pouco, Deus o coloca sobre o muito. Nós não podemos esconder que a palavra de Deus diz que abre as janelas dos céus, derrama bênçãos sobre, sem medida, sobre aquele que é fiel. A palavra diz isso. E nós dizemos que cremos nisso. Mas muita gente não consegue ser dizimista. Porque acha que não dá para tirar 10%, porque senão ele morre. Ele tem medo. Tem gente que poderia ofertar muito mais do que oferta, poderia abençoar o reino de Deus muito mais do que abençoa. Mas sabe por que não faz? Porque não consegue seguir o plano de Deus, embora saiba de cor e salteado que isso é verdade, que Deus abençoa, que quem emprega no reino de Deus multiplica, porque Deus abençoa, mas a pessoa não consegue, porque soma 2 mais 2 e aí diz assim, não vai dar. Não vai dar. Então, irmãos, a maioria de nós estamos como Jonas. A maioria de nós se encontra nessa luta. Deus está dizendo, olha, o meu propósito é esse, a minha bênção é essa. E você diz assim, não, o meu projeto pessoal não passa por isso. O meu projeto pessoal é pegar um navio, vou lá no porão, não quero confusão com ninguém, quero sossego, sombra e água fresca, e deixa eu ir para Tarsis, porque lá é o lugar. Lá é o lugar. E aí quando tudo começa a dar errado, o navio começa a querer afundar, e quando as coisas começam... Aí a gente fica dizendo, onde foi que eu errei? Onde foi que eu falhei? Falhou quando você não seguiu o plano de Deus e preferiu o seu. Falhou quando você abriu mão do propósito de Deus e preferiu o seu propósito pessoal. A palavra de Deus tem afirmativas interessantes nesse sentido. Isaías 55, versos 7 a 9, diz assim: deixe o ímpio o seu caminho e o homem maligno os seus pensamentos. Volte-se ao Senhor, que se compadecerá dele, e para o nosso Deus, porque é generoso em perdoar. Porque os meus pensamentos não são os vossos pensamentos, nem os vossos caminhos os meus caminhos, diz o Senhor. Porque assim como o céu é mais alto do que a terra, assim são os meus caminhos mais altos do que os vossos caminhos, e os meus pensamentos mais altos do que os vossos pensamentos. Sabe, o Senhor está dizendo assim, olha, deixa teus projetos, deixa teus caminhos, deixa os teus pensamentos, segue os meus caminhos e os meus pensamentos, porque os meus caminhos e os meus pensamentos são muito maiores, muito mais altos do que os teus. Mas é incrível como a gente não consegue. 1 Coríntios 2:9 diz assim: mas como está escrito, as coisas que os olhos não viram, nem ouvidos ouviram, nem penetraram no coração dos que, no coração do homem, são as que Deus preparou para os que o amam. Deixa eu repetir para você, por favor, escute. Em nome de Jesus, escute. As coisas que os olhos não viram, nem ouvidos ouviram, nem o coração do homem imaginou. Estas coisas são as que Deus preparou para os que o amam. Deus está dizendo assim, olha, o meu propósito, o meu plano para a sua vida, tem coisas que você não imagina, tem coisas que você não sonha, tem coisas que você nunca ouviu. Os meus planos para a sua vida são maravilhosos.
É a mesma verdade que Jeremias expressou em Jeremias 33:3. Lá o Senhor diz assim: clama a mim, e responder-te-ei, e anunciar-te-ei coisas grandes e ocultas, ou grandes e firmes, que não sabes. O Senhor está dizendo: se você clamar a mim, se você seguir o meu propósito, se você seguir os meus projetos, eu vou revelar a você coisas grandes, ocultas, que você nunca imaginou. Ele não está falando de ocultismo, não, irmão. Deus está falando aqui que ele vai revelar coisas do coração dele para nós, tão grandes que você nunca teve noção. A expressão que Jesus usa para os seus discípulos é assim: eu me darei a conhecer a eles. A expressão da palavra de Deus é que quando eu busco os propósitos de Deus, quando eu abro mão do meu plano pessoal em função do plano de Deus, Deus abre para mim o próprio coração. Deus não me deixa no escuro. Deus não me deixa sem rumo. Deus não me deixa sem direção. Deus não me deixa sem resposta. Uma boa ilustração é a história de Abraão. Abraão é amigo de Deus. Abraão é um homem que fala com Deus, sem nenhuma revelação, como nós temos hoje. Mas Abraão é aquele homem que, quando Deus diz a ele assim: olha, eu vou te dar um filho. E Abraão sabia que não podia ter, era avançado em idade, a mulher estéril. Mas Abraão creu, embora Sara tenha feito todas as artimanhas para que aquilo não acontecesse, porque ela não acreditava. Abraão creu. Deus lhe deu o filho. Mas é quando Deus lhe dá o filho, ele fica tão apegado ao filho. Sabe aquele avô que tem filho? O filho vem lá na idade de avô. Aí avô é assim, avô estraga, né? Aí se apega e não disciplina. É assim, avô. E aí Deus vê aquele apego de Abraão, aquele aconchego de Abraão. Deus diz: não, esse meu amigo está abrindo mão de mim em função do filho. Vou fazer um teste com ele. E Deus faz o teste. E Deus diz: me dá teu filho em sacrifício. Irmãos, Abraão, contra tudo e todos, bota a lenha no ombro do filho, pega o cutelo e vai monte acima, mata adentro. E o filho, que fazia aquela caminhada sempre com o pai, que o pai sacrificava sempre, ali tem uma caminhada que não tem mais o cordeiro. E o filho diz: pai, cadê o cordeiro? O senhor esqueceu? Imagina aquele pai enrolando o filho para dar a resposta, para dizer o que era. Imagina o sofrimento, a dor no coração. Mas até que ele diz: meu filho, Deus proverá. E se você olhar atentamente a história de Abraão, Deus proveu, mas proveu quando o filho já estava lá amarradinho, quando o cutelo já ia descer. Aí é que o cordeiro aparece lá, emaranhado. Deus levou Abraão até as últimas consequências. Mas Abraão fez isso porque sabia que o propósito de Deus na vida dele era melhor do que o propósito dele, Abraão, pessoal. O livro de Hebreus diz que ele fez isso porque ele creu que o Deus que lhe deu o filho na velhice era poderoso para ressuscitá-lo. Você imagina isso? Mas esse Abraão, por ser tão amigo de Deus, quando Deus decide que vai destruir as cidades de Sodoma e Gomorra, e lá tinha um sobrinho de Abraão morando, embora esse sobrinho houvesse brigado com Abraão e ido para aquela terra, escolha própria, não foi Abraão que mandou, mas quando Deus decide destruir a cidade, sabe o que Deus diz para ele mesmo? Eu vou esconder isso do meu amigo Abraão. Eu vou destruir aquela cidade com o sobrinho dele e não vou dizer nada para ele. E Deus diz: não, eu vou dizer para ele. Sabe Jeremias 33:3? Anunciar-te-ei coisas grandes e ocultas, é isso.
É isso. Deus não vai esconder de você, Deus não vai omitir de você, porque quando você segue o propósito de Deus, Deus quer ser amigo seu, Deus quer tê-lo como amigo, Deus quer abrir o coração para você, mas Deus quer que você abra o coração para Ele. Então deixa eu perguntar para você, por que que você não abre mão do seu plano e segue o plano de Deus? Por que que você está insistindo em seguir o seu próprio plano? Por que não abandona seus planos pessoais? Sabe, irmão, irmãos, eu fico pensando que nós nos parecemos muito com aqueles homens que Tiago mencionou lá em Tiago 4, versos 13 a 15. Tiago diz de alguns homens na sua época que eram negociantes. E lá diz assim: e agora vós que dizeis, hoje ou amanhã iremos a tal cidade, lá passaremos um ano, negociaremos e ganharemos. No entanto, não sabeis o que sucederá amanhã, que é a vossa vida. Sois um vapor que aparece por um pouco e logo se desvanece. Em lugar disso, devias dizer, se o Senhor quiser, viveremos e faremos isto ou aquilo. Sabe, nós nos parecemos com esses homens. Homens que dizem assim, olha, eu tenho um projeto, eu tenho um plano. Eu vou lá naquela cidade, vou abrir uma empresa, eu vou passar um ano lá, vou ganhar dinheiro e depois vou para outro lugar. E Tiago diz assim, esse é seu plano. Esse é seu projeto. Esse é pessoal. Mas você perguntou se é de Deus? Tiago diz, você deveria dizer se o Senhor quiser. O que Tiago está dizendo é, você deveria abrir mão dos seus propósitos e escolher o propósito de Deus. Será que Deus quer isso na minha vida? Hoje pela manhã, usei o texto de Paulo. Quando Paulo ia para Bitínia, e quando o Espírito de Deus diz, esse é seu plano pessoal, o meu plano é outro. Para! E Paulo parou. Até que teve uma visão do varão macedônio dizendo, passa Macedônia e ajuda-nos. E o plano de Paulo mudou completamente, porque ele estava seguindo o plano de Deus e não o dele. Foi no outro rumo, noutra direção. Tiago diz assim, você devia dizer, se o Senhor quiser, viveremos. A primeira coisa que Tiago está dizendo aqui, você no seu projeto de vida deveria considerar a possibilidade de que Deus é quem governa a sua vida. Ele tem o controle da sua vida. Se o Senhor quiser, viveremos. Podemos não saber quanto tempo a nossa vida vai existir. Nós podemos até ter certeza que a nossa vida é como vapor. Mas se nós seguimos os planos de Deus, nós vamos entender que a nossa vida está na mão dEle e que Ele sabe o momento que ela começa e termina, portanto, é melhor ela estar na mão dEle. Se o Senhor quiser, viveremos, mas Tiago disse, se o Senhor quiser, faremos isto ou aquilo. Não é só a vida que tem que estar na mão de Deus, são também os meus propósitos. Se o Senhor quiser, faremos isto ou aquilo. Ele está nos ensinando que as nossas atividades, as nossas realizações, devem estar nas mãos de Deus. Deus não governa só a minha vida, Deus governa o que eu faço. Deus não governa só a sua vida, Deus governa os seus propósitos. Uma das belezas de buscar a Deus assim, é porque nós podemos não saber o que vai acontecer amanhã conosco. Nós podemos não saber o que o amanhã nos reserva. Mas nós podemos saber que Deus sabe o que vai acontecer amanhã. Eu não sei, mas Ele sabe. Então eu vou segui-lo. Então eu vou estar na dependência dEle, porque Ele sabe. Jesus disse que nós deveríamos seguir os planos de Deus e não os nossos planos. Porque Jesus disse que os planos de Deus são perfeitos. E Jesus expressa isso assim, João 10, 10. O ladrão vem senão para roubar, matar e destruir. Eu vim para que tenham vida e a tenham como? Com abundância.
Eu vim para que tenham vida e a tenham com abundância. Quando Jesus diz isso, preste atenção. Ele diz, eu vim para que tenham vida. A palavra vida aqui, nesse texto, é zoe. Não é bios. A palavra normal que nós usamos para vida vem de bios, de onde vem biologia, o estudo da vida. A palavra aqui é zoe. Ele não está falando de uma vida biológica. Ele está falando de uma vida que é uma vida de Deus. Não é uma vida humana, é uma vida de Deus. É uma vida que expressa uma quantidade e uma qualidade diferente da vida bios, da vida biológica. Então deixa eu dizer para você como é a vida no plano de Deus. A vida no plano de Deus é uma vida de quantidade da vida de Deus. Aí eu pergunto para você, quanto tempo dura a vida de Deus? Quanto tempo dura a vida de Deus? Alguém sabe? Hã? Quanto ele? Eternidade. A vida de Deus não tem princípio nem fim. Deus é eterno. Deus é eterno. A Bíblia chama a vida que Jesus diz que Deus tem para nós de vida eterna. É eterna porque ela começa quando você crê em Cristo, mas ela não tem mais fim. Eu sei que uma das coisas mais difíceis para a gente lidar é a morte. Porque Deus não planejou a gente para morrer, então é difícil a gente lidar com a morte. É difícil. Às vezes você é crente e tem medo de morrer. É verdade? Quando você diz que você vai morrer, você diz assim, não dá para fazer alguma coisa? Ninguém quer ir para a UTI. Quem é que quer ir para a UTI? Ninguém quer. Quando fala em UTI, você já fica pensando assim, olha, vai entrar, não vai sair. Ninguém gosta de UTI. Mas se disserem que você vai morrer, você diz, me bota na UTI. Me põe lá. Por quê? Porque nós queremos viver. Deus nos fez assim. Mas a vida que Deus nos oferece, o propósito dele nesse tipo de vida é uma vida sem fim. João 5,24, Jesus diz, em verdade vos digo, quem crê, quem ouve a minha palavra e crê naquele que me enviou, tem a vida eterna. Não entra em condenação, em juízo, mas passou da morte para a vida. Veja, passou da morte, interessante, bios, passou da morte, desse estado de vida humana. Bios, passou da morte para a vida, zoe, passou a experimentar a vida de Deus. Tem a vida eterna. O verbo ter é presente do indicativo. O que é presente do indicativo? Pessoal aí do vestibular. Sim, Yuri, que cara feia é essa? O que é presente do indicativo? O que é um verbo no presente do indicativo? Dona Paula Regina, professora, um verbo no presente do indicativo, o que é que ele faz? Hã? Todo mundo sabe e tem medo de falar, né? Hã? Está o quê? Algo que está acontecendo agora, algo que é real, concreto. Presente do indicativo está dizendo, é algo real, concreto. Então Jesus disse assim, aquele que crê em mim, tem. Eu lembro de uma experiência de falar um dia com um bêbado, e a gente estava evangelizando, e o bêbado começou a dizer, eu tenho raiva de crente. Crente fica dizendo que está salvo, salvo só se for na boca de uma onça. Aí eu disse para ele, olha, eu não digo que estou salvo, não. Ah, o senhor não diz não? Digo não. Ah, então o senhor é o primeiro crente que eu conheço que é verdadeiro. Aí eu disse para ele, mas você crê que Jesus mente? Não, Jesus não mente não. Aí eu abri a Bíblia para ele nesse texto. Veja o que Jesus diz, aquele que crê em mim tem a vida eterna. Jesus está dizendo que quem crê, o que é que acontece? Tem. Então não sei o que digo, é Jesus está dizendo, quem crê
tem. Se você disser que não tem, então não crê. Porque se crê, tem. Aquele que crê em mim tem a vida eterna. Sabe, isso me trouxe paz no coração quando eu me converti. Quando eu me converti, eu não conseguia dizer que eu estava salvo. Eu tinha medo desse negócio. E eu lembro que eu me batizei com medo, porque nós éramos mais ou menos uns 7 no batismo. E naquela época eu fazia profissão de fé assim, perguntando mesmo, fulano, tal. Não era, doutora Luzema, não era assim que a gente passava? Não era numa sabatina. Aí perguntou para o primeiro, você tem certeza da vida eterna? Tenho. Segundo, tenho. Vai chegando em mim, eu vou esfriando, eu vou gelando. Meu Deus do céu. Ninguém disse não, então eu tenho que dizer sim também. E eu disse sim, mas não era assim não. Era sim porque todo mundo disse sim. Mas um dia eu estava lendo a Bíblia e eu vi isso. João 6,47, Jesus diz, aquele que crê em mim tem a vida eterna. Então naquela hora caiu a ficha. Naquela hora eu entendi que não era uma questão minha, era uma questão de confiar em Jesus, porque ele diz, aquele que crê, tem. Se eu creio, tenho. Então se eu digo que não tenho, então não creio. Esta foi a experiência das irmãs de Lázaro. A Bíblia diz que Lázaro morreu. E Jesus, então, depois de 3 dias, decide ir visitá-lo. E ele diz isso: Lázaro, nosso amigo, dorme. Quando Jesus chegou lá, já tinha 4 dias que ele tinha morrido. E ali Jesus acrescenta: eu sou a ressurreição e a vida. Aquele que crê em mim, ainda que morra, viverá. Ainda que morra, viverá. O que Jesus estava dizendo era exatamente isso. Olha, ele morreu porque o espírito saiu do corpo, mas ele está vivo. Porque aquele que crê em mim nunca morre. Lembra de Estevão, o primeiro mártir do cristianismo? Estevão morreu apedrejado. Mas a Bíblia diz lá em Atos capítulo 7, versículo 56, que quando Estevão estava morrendo, ele disse assim: eis que vejo os céus abertos e o Filho do Homem em pé à direita de Deus. A Bíblia diz que o Filho do Homem está assentado à direita de Deus. Mas Estevão viu Jesus em pé à direita de Deus. Sabe o que significa isso? Que na hora que ele estava morrendo, ele via como se Jesus tivesse levantado da direita do Pai e o esperado chegar no céu. A vida eterna diz que eu tenho uma vida de quantidade para sempre. Ela não acaba. Mas não é só isso, não. A Bíblia diz que o propósito de Deus diz que é nos dar uma vida que é eterna, mas é também uma vida de qualidade. Então, se eu perguntar para você assim, você acha que Deus conhece tristeza? Você acha que Deus conhece derrota? Você acha que Deus conhece solidão, frustração? Estas coisas são humanas, isso não cabe na vida de Deus. Então Jesus diz assim: eu vim para que tenham vida e a tenham com abundância. Jesus está dizendo que a vida que Deus nos oferece, o plano dele para a minha vida e para a sua vida, é uma vida abundante, é uma vida feliz, é vida sem derrota, sem tristeza, sem frustração. Aí você diz assim: pastor, eu já tive um bocado de frustração. Pastor, eu já fui até para o psiquiatra, tive que tomar remédio um bocado de tempo. E o outro vai dizer assim: ainda hoje tomo. Muito bem, eu não quero contrariar nada que você está dizendo, nem estou mandando você largar a medicação. Em nome de Jesus, não faça isso. Mas quando Jesus está dizendo: eu sou a vida, os discípulos estavam tristes, porque eles sabiam que a hora da morte de Jesus estava chegando. Então Jesus diz assim a eles, João 14, 1-3, não se turbe o vosso coração, crede em Deus, crede também em mim. Na casa de meu Pai há muitas moradas, se não fosse assim, eu vos teria dito. E eu vou preparar-vos um lugar. E quando eu for e vos preparar lugar, virei outra vez e vos levarei para mim mesmo, para que onde eu estou, estejais vós também. Então Jesus está dizendo: olha, a vida que eu ofereço a você é uma vida de qualidade. Quando a tristeza vem, Jesus diz: não se turbe o vosso coração. Quando a morte se aproxima, ele diz: eu sou a ressurreição e a vida. Na casa de meu Pai há muitas moradas.
Quando a intranquilidade bate à porta, ele diz: eu sou a porta. Quando a incerteza chega, ele aparece e diz: eu sou o caminho. Quando tudo parece se fechar diante de nós, ele diz: eu sou a porta. Quando todos nos desamparam e abandonam, ele diz: eu sou o bom pastor, e o bom pastor dá a vida pelas ovelhas. Então, quando eu experimento o propósito de Deus, eu posso ter momentos de tristeza, eu posso ter momentos de angústia, mas como o texto que nós lemos no início desse culto, eu posso até dizer que eu fui abatido, mas eu não serei destruído. Eu não serei destruído, porque o Senhor me socorre, Ele é o meu pastor. E o texto que nós lemos diz: ainda que eu ande pelo vale da sombra da morte, a tua vara e o teu cajado me consola. O Senhor é comigo. O Senhor é comigo. O Senhor não disse que vai me tirar do vale da sombra da morte, mas Ele disse que vai passar comigo lá. Então, se Ele passa comigo, aquele vale não será da sombra da morte. Será o vale da presença de Deus. Será o vale do socorro de Deus. O apóstolo Paulo experimentou isso na sua vida. Por isso, diante de todas as situações que ele passou, ele disse, Filipenses 4, 11 a 13: já aprendi a contentar-me com as circunstâncias que me encontram. Sei passar falta e sei também ter em abundância. Em toda maneira e em todas as coisas estou experimentado, tanto a ter fartura quanto a passar fome, tanto a ter em abundância como padecer necessidade. Posso todas as coisas naquele que me fortalece. O que Paulo estava dizendo é: a vida que o Senhor me deu, o propósito dele que eu abracei, ele me faz ser mais do que vencedor, porque todas as situações eu posso ter a companhia dele, eu posso passar por qualquer situação, porque ele está comigo. Mesmo na hora da morte, e Paulo sabia que iria morrer, Paulo não era daqueles que imaginava, não, ele tinha certeza que iria morrer naquela prisão lá, em Roma. Ele dizia assim: quanto a mim, já estou sendo derramado como libação e o tempo da minha partida está próximo. Combati o bom combate, acabei a carreira, guardei a fé. Desde agora a coroa da justiça me está guardada, a qual o Senhor, justo juiz, me dará naquele dia. E não somente a mim, mas a todos que amarem a sua vinda. Paulo diz: eu estou sendo oferecido, eu sei que a minha partida está próxima, mas eu sei que o meu Senhor é comigo, eu sei que a coroa da justiça já está reservada para mim, mas não é só para mim não, é para todos aqueles que amarem o Senhor. Jó, o nosso patriarca, já lá no passado, no meio de toda a tempestade, perdendo tudo que tinha, família, bens, tudo, saúde, tudo, eu sei que o meu Redentor vive e que por fim se levantará sobre a terra. Isto é seguir o plano de Deus, isto é abrir mão dos seus planos, isto é experimentar uma vida de quantidade e qualidade, porque é a vida que Deus nos dá. Meu amigo, meu irmão em Cristo Jesus, o plano de Deus é melhor do que o seu plano. O projeto de Deus é melhor do que o seu projeto. Então, não perca tempo seguindo o seu próprio projeto. Não perca tempo seguindo o seu próprio plano. Siga o plano de Deus. Ele está lhe oferecendo vida de quantidade e qualidade. A vida assim, com quantidade, com qualidade, só é possível em Jesus. Ele é a vida. O apóstolo Paulo entendeu isto. Quando ele recebeu esta vida em Jesus, ele dizia: nada, ninguém, nem qualquer outra criatura poderá me separar do amor de Deus que está em Cristo Jesus, nosso Senhor. Nada. Paulo sabia disso. Eu estou seguro. Eu estou seguro. Eu sei em quem tenho crido. O que você está esperando? Jesus diz: eu vim para que tenham vida e a tenham com abundância. Eu quero convidar você a baixar sua cabeça. Eu quero convidar você a refletir sobre o que você ouviu agora.
Deus tinha um propósito para a cidade de Nínive, que iria a sua salvação e arrependimento. Jonas queria condenação. Deus tinha um propósito para a vida de Jonas e queria que ele fosse aquela cidade para pregar essa possibilidade de arrependimento. Jonas queria seguir para outra direção. E você? Como é que você está seguindo? Qual o plano que você está abraçando? Qual o projeto da sua vida? É seu ou é de Deus? O seu projeto é de vida de quantidade e qualidade ou de vida temporal? Qual o projeto que você está seguindo? Fale com Deus agora. Enquanto você fala com Deus, eu quero convidá-lo. Abre mão dos seus planos pessoais e a seguir o plano de Deus. A dizer sim para a vida de quantidade e qualidade e dizer não para a sua vida pessoal. Alguém quer dizer, olha, eu quero seguir o plano de Deus, eu quero receber essa vida de quantidade, de qualidade, eu não quero ficar fugindo como Jonas, eu não quero seguir meus próprios projetos, eu quero seguir o projeto de Deus. Tem mais alguém? Sai do seu lugar, vem aqui à frente. Pode ser que entre nós tenha um servo de Deus, já fez a decisão uma vez, mas agora tem andado por seus próprios caminhos, tem seguido seus próprios planos e está pronto para abrir mão disso e dizer: eu quero seguir os planos de Deus, não meus planos pessoais. Deus abençoe o irmão Abraão. Pode ser que tenha outro irmão. Diga: olha, eu tenho seguido os meus planos, meus projetos, meus caminhos, eu não quero mais. Eu quero seguir os planos de Deus, os projetos de Deus. Tem mais alguém? Sai do seu lugar. Vem aqui à frente dizendo: eu quero seguir os planos de Deus. Eu não quero ficar indo para o navio e vendo ele afundar. Eu não quero ficar pedindo a morte. Eu não quero ficar brigando com Deus. Eu quero seguir livremente caminho do Senhor. Tem mais alguém? Eu vou convidar os irmãos a ficarem em pé, nós vamos orar. Se tiver mais alguém, sai do seu lugar. Vem aqui à frente. Deus, obrigado por essa noite aqui reunidos. Obrigado porque o Senhor tem um plano para nós, que nos dá vida de quantidade, de qualidade. Obrigado a Deus porque o Senhor está sempre nos dando uma nova oportunidade de mudança. Deus, os teus servos aqui à frente estão dizendo que não querem mais ficar seguindo seus próprios projetos. Eles querem seguir os projetos do Senhor, os planos do Senhor.
Por isso, Pai, eu peço que o Senhor os receba agora. E como aquele filho pródigo que voltava ao lar, o Senhor lhes conceda uma grande festa. Uma festa de comemoração pelo retorno deles, pela vinda deles às tuas mãos. Que o Senhor sare todas as feridas. Que o Senhor cuide de cada situação. Mas a nós outros, Deus, que não viemos à frente, nos faz avaliar também que projetos estamos executando e seguindo. Pai, nos faz seguir os teus projetos, os teus planos. Nos faz ter coragem, confiança de abrir mão daquilo que é nosso em função daquilo que é do Senhor. Para que assim o Senhor se dê a conhecer a nós, para que assim o Senhor se revele a nós, para que assim o Senhor nos mantenha informado de tudo que o Senhor vai fazer, porque nos tornaremos teus amigos. Obrigado por essa noite, Pai, aqui na tua igreja, pelos teus servos que aqui chegaram. Guarda aqueles que estão vindo em viagens. Ó Deus, guarda aqueles que estão com suas famílias em férias. Protege a cada um, Pai. Que eles sintam a tua presença em cada momento. E que o amor de Deus Pai, a graça do Senhor Jesus e a comunhão e consolação do seu Espírito seja conosco. Em nome de Jesus. Amém. Eu vou pedir que